Bom dia, seu Zé. Desculpa chegar filmando assim, mas é que... Depois paga, hein? Depois paga. É. Bom dia. Tudo bem, senhor? Tudo bom? Bom. Joia. Tudo bem? Seu Zé, eu sou o Chico Abelha. O Bruno falou que o senhor faz taiada aqui. E... Taiada, rapadura? Pinga. Pinga. E que o senhor tem um carro de boi com esses búfalos, então nós viemos atrás do senhor. É. Pra ver se marca um dia pra fazer, se o senhor quiser, né? Fazer uma entrevista. Pra ver se é verdade dele? Não, que era verdade eu sabia. Se é verdade, já viu que é, né? Já vi que é, já. Ah. Aí a gente bota na internet isso aí pro povo ver como que é o jeito da, do povo da roça, né? Da roça. É. E aí eu queria ver se marcava um dia pra vir aqui. E, não, a gente tava entrevistando o seu Mariano, né? É. Aí quando ele falou que o senhor existia, eu falei, ah, vamos lá hoje? Falou, vamos. E aí eu vim conhecer o senhor. Certo. O senhor é daqui mesmo, dessa região? Sou daqui mesmo. Nascido aqui? Nascido e criado aqui. O pai e a mãe também eram daqui, não? Também. Não vieram de fora? Meu pai veio de fora, mas... Minas? É. Viveu a maioria do tempo dele aqui, né? Aham. Uhum. Veio novo pra cá. E o senhor já trabalhou na cidade, não trabalhou? Não, nunca trabalhei. Né? Nunca foi pra cidade? Trabalhar, não. Viveu sempre da roça aqui? Sempre da roça. Beleza. E por que o senhor optou por búfalo em vez de boi? Ah, eu peguei a junta pra experimentar e gostei, né? Eu achei ele mais resistente que o outro. Mais forte? É. Mais forte, não dá doença. Aham. Uhum. E é mais manso o búfalo também, não? Ah, acho que mais manso não é, não. Não. É a mesma coisa. Ele fica manso igual o outro, né? Fica manso igual. É, quase igual o outro. Eu perguntei porque o pessoal fala que pra búfalo, aquela cerquinha baixa elétrica já serve, né? Mas pra boi não serve, ah, né? Ah, pra búfalo eu nunca usei cerca elétrica. Não. Sempre cerca de arame. De arame. É. Ele não pode aprender a varar cerca, né? Como se é ele, que... Se ele aprender a varar... Cerca ah, de... se aprendeu já era. Cerca de arame não segura, não. Aham. Uhum. É porque ele arrebenta, né? É. E ele é maior que boi, né? Não, é maior. Ele nossa, é mais... só o tamanho do bicho. Mais forte, mais resistente, né? Uhum. Só vai carregar e vai para as casas agora? Ajuda, ah, então vamos lá, vamos lá. Quer subir lá, eu vou para casa. Não quero atrapalhar seu trabalho, não. Depois você amarra o capim em cima? Depois eu amarro ele, fica com uma corda nele. Ô Bitica, os búfalos já veio amansado ou você que amansou? Não, eu que amansei. Peguei já era... Tá meio nervoso ainda. Mas é igual amansar boi? Como que é? Mesma coisa. Mesma coisa. De onde? Eu sou de São José. Mas eu tô morando em São Francisco agora. Capim é pra amanhã? Pro leite, não? É pra amanhã. Mas por que você dá capim nessa época? Você tem pouco pasto? O que, que é? Tá sobrando. Sobrando, né? E se deixar passar é ruim, né? É, tá passando já, né?